Presta atenção à imagem de segurança que mostram o momento em que a senhora vai atravessar a avenida e acaba sendo colhida pelo carro, né? Olha, presta atenção, ó. Que cena. Meu Deus do céu, rapaz, olha só. Eita, olha, ó. Caramba, meu Deus do céu. Ó, agora, ó. Peraí, ela não olhou, ela tava olhando para o outro lado, né? Eu não tô, ela... Caramba, rapaz. Ela não olhou para esse lado, o que foi que... Mas foi um ar. A mulher que tem 58 anos foi socorrida e é até o hospital de EMA e passou por procedimentos. Já recebeu, ó, qual foi a sorte dela? Eu vou dizer, primeiro Deus. E segundo, ela alavancou. Quando alavanca, geralmente a pessoa não tem um impacto grande. Ou seja, é mais assim, visual do que provavelmente. Porque se ela ficasse embaixo do carro, era pior. Então, como o carro fez a alavanca, não é mais da queda, é? Aí foi Deus. Agora, ela, eu notei que ela não prestou atenção. Ela só olhou para um lado e dá para ver na imagem que ela só olha para um lado. Ó, ó, tá vendo? Não entendi. Será que ela acreditava que era mão única aí? Houve uma desatenção dela. Aí tá provado, né? Ó, a pessoa parou, foi socorrer, ó. A par sorte foi que, ó, tá vendo que as pernas dela... Isso quando acontece, geralmente a pessoa escapa, né? E alavanca, faz um efeito... alavanca, ela joga a pessoa assim de forma visual, você diz, eita, mas era pior se tivesse arrastado ela. Pega um, né? Você vê que jogou, tanto é que ela já recebeu alta, ela pode aí se ajoelhar, se ela acredita em Deus, obrigado, Senhor, nasci de novo. Hoje ela faz aniversário a partir de hoje, que não é todo mundo que escapa de uma lapada dessa não, viu?